pense num lugar onde você pode desenvolver ideias, compartilhar projetos e conhecer novas pessoas. Bem, essa é uma das ideias do Coworking Paesa Choque Mochuara, que fica lá em Cariacica. A gente está indo conhecer agora, então fica ligado. Um visual super diferente para uma reunião, a gente consegue trazer o cliente, poder conversar. Empreendedorismo, negócios e inovação. Já pensou em ter um lugar onde pode pôr em prática suas ideias ou encontrar com seus clientes? Bem, essa é a ideia do Coworking Faesa Shopping Mochuara, o lugar onde você pode fazer tudo isso e muito mais. O Fabrício, que antes trabalhava em casa e hoje utiliza o espaço, recomenda. Até porque, pelo que eu entendi e vivencio isso aqui em todos os dias, é que é totalmente gratuito. Nós não pagamos para estar utilizando esse espaço. Existem espaços como este que são pagos e que, na verdade, para nós que somos empreendedores, consultores independentes, é um bom lugar, tem boa localização e o custo do espaço é zero. Um ambiente bem localizado, com toda a infraestrutura de material de escritório e internet. Além da convivência com profissionais de diversos segmentos. E com mais uma vantagem, é de graça. Ele oferece mesas, ele oferece uma área que parece uma recepção, várias tomadas, Wi-Fi, ele também é um ambiente climatizado. E ele também oferece o mínimo da papelaria, blocos, canetas, lápis, borracha, réguas e alguns post-its. O que vocês precisarem, assim, a gente tem aqui. O co-work é uma ideia, né, compartilhada, onde você dispõe de um ambiente e nesse ambiente você trabalha ideias, network, negócios e até mesmo conceitos de inovação. Então é um ambiente onde você está aqui para fazer reuniões e compartilhar toda a experiência. E ele é um espaço onde você consegue trazer grandes pessoas, grandes ideias e movimentar um ambiente como uma área de empreendedorismo. Gostou? Eu aposto que sim. Esse foi mais um Universo Faesa. Não deixe de seguir a gente nas nossas redes sociais. E até a próxima. Tchau!